Hello everybody, how are you? Eu sou a Teacher Patty do Colégio Força Máxima e hoje eu vou falar um pouquinho sobre a minha semana com vocês. Essa semana tá cheia, eu tenho muita coisa para fazer. Hoje é só a segunda-feira, né? Então tem bastante chão aí pela frente, mas a gente tem que espantar a preguiça, né? Espantar a preguiça, mesmo segunda-feira sendo o Dia Mundial da Preguiça, a gente tem que tentar deixar isso de lado para fazer tudo que a gente tem que fazer. E antes disso, nós vamos ver os dias da semana em inglês. Quem sabe aí? Vamos lá. Domingo, que é o primeiro dia da semana, é Sunday. Sunday. Segunda-feira, que é hoje, Monday. Monday. Terça-feira é Tuesday. Tuesday. Quarta-feira é Wednesday. Wednesday. Vamos repetir, hein? Quinta-feira é Thursday. Thursday. Sexta-feira, que é o meu dia favorito, Friday. Friday. E sábado é Saturday. Saturday. E agora, para a gente memorizar todos os 7 dias da semana, eu vou ensinar uma musiquinha para vocês. Mas não esqueçam, a gente, ó, tem que estalar os dedinhos. Days of the week, days of the week, days of the week, days of the week, days of the week. There's Sunday and there's Monday, there's Tuesday and there's Wednesday, there's Thursday and there's Friday, and then there's Saturday. Days of the week. Days of the week, days of the week, days of the week, days of the week. Como eu disse para vocês, eu tenho bastante coisa para fazer essa semana e eu anoto tudo no meu planner. Eu vou mostrar para vocês. Tô aqui, ó, com meus planners. Olha que lindo, gente. Esse tão lindo. E eu anotei aqui nesse outro aqui nessa página o que eu vou fazer essa semana, ó. On Monday, que é hoje, Mall with Mom. Eu vou pro shopping com a minha mãe, tenho muita coisa para fazer lá com ela. On Tuesday, I have to study English. On Wednesday, I have to visit grandma. Vou lá visitar a minha avó. On Thursday, I have to study math. On Friday, I have to take care of my pet. Então, eu vou cuidar dele na sexta-feira. Agora vamos começar as obrigações. Eu vou pro shopping ajudar minha mãe. Acabei de voltar do shopping, tô bem cansada. Hoje o dia foi produtivo. Agora só amanhã, hoje eu não vou fazer mais nada. Agora eu vou descansar. Tá um pouquinho frio, coloquei minha pantufa, vou assistir um pouquinho de TV hoje. E eu espero que vocês tenham gostado de aprender um pouquinho mais comigo. Ok? Vejo vocês na próxima. See you next time. Bye bye.